É dessa forma que a Mundo Massa apresenta um novo toy. Um toy que veio para expressar os sentimentos das pessoas para o ano que se inicia. Este é o novo toy especial fim de ano. Olá, coleguíssimos! Eu queria agradecer a todos vocês que curtiram, que assistiram aos vídeos da Mundo Massa este ano, todos aqueles que colaboraram e puderam me ajudar de alguma forma a conseguir tais resultados. O toy especial de Ano Novo é, na verdade, um símbolo do que as pessoas mais buscam, do que as pessoas mais necessitam nos dias de hoje. Dentre as palavras que mais foram escritas, paz e amor foram as palavras campeãs. É isso que a Mundo Massa quer apresentar a você. Tanto o toy como a história desse toy. Este toy tem muitas histórias. A Mundo Massa voltará em fevereiro. Nós faremos uma pequena pausa nesse mês de janeiro. Vocês vão pirar no que está por vir em 2017. É muito massa, mas muito massa mesmo. Acompanhe nossas redes sociais, se inscreva no canal, se você gostou do vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário. Fiquem com Deus, feliz 2017 para vocês, boas festas, aproveitem, até mais, coleguinhas!